Seguinte, galera, em alguns vídeos meus eu falo que o nacionalismo do Ciro Gomes me incomoda. E algumas pessoas me questionam, né? Falando, por que que o nacionalismo te incomoda? E eu respondo, né, que é porque eu sou cristão. E hoje eu vou explicar o porquê que um cristão não deveria ser nacionalista ou patriota. Por que que eu tô fazendo isso? Porque esses dias a minha avó tava cantando, né, a música, o hino da bandeira, e ela falou, viu só como eu sou patriota? Aí eu falei pra ela, bom, você não deveria ser patriota, né, mas tá valendo. Aí eu tive que explicar pra ela, e me deu vontade de fazer esse vídeo, beleza? Então vamos lá. Bom, primeira coisa que você tem que colocar na tua cabeça é que o Brasil não existe, tá? O Brasil é uma criação humana. Simplesmente um grupo de pessoas se juntaram pro livre ou não tão livre assim, espontânea vontade, e determinaram que esse pedaço de território se chamava Brasil. Ou se chama Brasil, no caso. É, então, mais uma vez, o Brasil é uma criação humana. E pronto, entendeu? De você exaltar essa criação humana de forma ou patriota, né, que seria uma exaltação dos símbolos, dos símbolos, né? É idolatria, ponto final. Tá, isso é idolatria, não tem o que discutir. E você ser nacionalista é você fazer acepção de pessoas, tá? Você se sentir pertencente a um grupo exclusivista, né, de pessoas que nascem naquele país ou de pessoas que têm o mesmo sangue que você. Isso é exclusivismo. Então isso vai contra o que, né, o Evangelho nos diz, não só o Evangelho, não só Jesus, como os apóstolos. Que nós não devemos fazer acepção de pessoas. Entendeu? Se Deus não faz acepção de pessoas, por que que eu vou fazer acepção de pessoas pelo meu local de nascimento ou pelo meu sangue? E é por isso, galera. Beleza? Valeu, até a próxima aí. #paydaysaí